I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, você é o Dr. Dolittle? Não temos escolha a não ser embarcar nessa viagem perigosa. Pessoal, façam suas malas! Você fala com os animais? Babies cry. Tudo bem sentir medo. Olá, Barry. Olá, almoço. De algum modo, nós temos que ficar juntos. Yes, I think to myself, oh, what a wonderful